O conflade precisa estar ciente de que a fase mais avançada do processo de descondicionamento, inevitavelmente, o lança num longo período de solidão e de ausência de sentido existencial. Mas essa solidão não tem nada a ver com o compartilhado condicionamento do que se tem por solidão, aquela solidão romântica. Tão expressa nos chororôs musicais de sucesso. Do mesmo modo, a total ausência de um sentido existencial não tem nenhuma relação com a antiga depressão. Essa ausência de um sentido existencial tem relação única com a instalação das bases da lucidez a qual o permite perceber de imediato a falácia de todas as invencionices e modismos sociais, da falta de lógica de continuar se ajustando e alimentando um enorme sistema de crenças que só possuem a sua continuidade devido à compartilhada ausência de questionamentos quanto ao que é realmente essencial. Tudo que antigamente era tido por metas, por sentido de vida, e que não passavam de influências forçosas que partiam do parental e do social, assim como dos próprios instintos adulterados por uma cultura sexista e glutonária. Agora é percebido como metas totalmente destituídas de sentido, produtos de uma mente carente da sobriedade, da lucidez. Nossa observância de grupo tem demonstrado que, nesse momento do processo de descondicionamento, uma grande energia se faz presente, mas que a mesma não encontra motivos reais para a sua aplicação. Os livros da estante já não dizem mais nada. Crenças, sistemas, programações, escolas iniciáticas e de mistérios, a busca de poder, prazer e validação parental/social, a militância política, o colecionar de frases impactantes, a participação em redes sociais, o poder de consumo, as vitrines comerciais. Nada mais nos chamam a atenção e tudo se mostra absurdamente infantil. Do mais fundo do nosso ser, instala-se uma percepção de que aquilo que realmente precisamos não se encontra em nenhuma parte da compartilhada estrutura social condicionada, nem mesmo nos limites mais aguçados de nossa lógica e razão. Aquilo que percebemos como realmente essencial e que poderia nos mostrar o real sentido de nossa existência, o conhecimento do que é vida, do por nascemos, para que nascemos e em que nascemos, só pode nos ser apresentado por meio daquilo que convencionamos chamar de um libertário derrame de lucidez criativa. Para todo lado que olhamos, não encontramos representatividade. Não ocorre nenhuma forma de identificação real, visceral. Mesmo em relação ao contato com os nossos familiares, percebemos que nossa identificação ocorre somente no que diz respeito a um processo histórico, a um condicionamento que chamamos família, o qual se mantém muito mais por responsabilidade, pelo medo do desamparo. E de futuros sentimentos de culpa, do que por meio de uma genuína identificação e bem-querer. O sentimento da realidade sempre vivida de desconexão, de se sentir um estrangeiro, a qual sempre foi mascarada por uma forte tentativa de ajustamento, agora explode diante do nosso olhar sem qualquer necessidade de esforço por nossa parte. Esse jogo de forçoso ajustamento é percebido não só em nossa realidade, mas na realidade da grande maioria que nos cerca. Essa percepção não carrega qualquer sentimento de culpa ou de raiva. Ao contrário, ela carrega em si as bases da genuína compaixão. Uma vez que tudo isso é percebido como algo natural, como um modo natural de ser, como parte do funcionamento da inquestionada e compartilhada estrutura social condicionada.